Quer que te ajude no site, Ló? Hein? Mesmo assim, é. Vai inventar a moda. Deixa eu te pegar. Pera aí, não faz essa cagada não, bobo. Pera aí que eu vou tirar esse peixe pra você. Não, não desintera a pescaria não. Não desintera a pescaria não, por favor. É branco? Ai, não vai pegar nunca. Aí, cara. Aí. Pega seu prêmio, pescador. Pega seu prêmio. Pega seu prêmio. Pescador. Pescador de cumbaca. Duvido, tilarão. O anzol entrou pra dentro da cara dele. Deixa eu ver como é que tá o anzol. Esse tá na beirada do beiço. Beirada do beiço, ele entrou, foi pra dentro do beiço dele. Não, ele acabou de fincar, mas ele tá só na beiradinha. Tava na beiradinha, né? Você ia perder esse apavoramento seu. Você parece tão profissional. Tiló, vamos te viralizar, Tiló? Hein? Vamos te viralizar. Tá aqui. Pegou bastante? Tá aí, abri pra nós ver o saco. Deixa eu ver. Eita porra! Fizemos uma pescada. Vamos pegar mais um. Vamos pegar mais um. Entendeu? Vou pegar mais um daqui a pouco, fazer um outro vídeo. Pega peixe porque o cara trata. Só que o pescador de rede acaba com a porra da pescaria de vez em quando aí. De vez em quando não, né? Sempre, né? Sempre. Ó, oh, peixão pulou lá embaixo, ó. Peguei o lance bonito agora, a água abrindo lá, ó. Você acredita? Pera aí. Tá, vou tirar.